aqui na vista chinesa para ver o pôr do sol. Então, é o lugar mais bonito para ver o pôr do sol, tá? Tem gente que vai lá pro Prana, Prana Park, né? Mas aqui você tem uma vista bem, bem legal mesmo, sabe? Sem precisar gastar dinheiro, porque, ó, de verdade, gastar dinheiro para ver pôr do sol, cara, uma beleza tão natural assim, gasta dinheiro não, vem pra vista chinesa. Estou aqui na vista chinesa fazendo algumas imagens do pôr do sol. Então vem pra cá, conheça este lugar aqui, fica aqui próximo já na entrada de Campos do Jordão. Vale realmente muito a pena, tá bom? Então curtam aí essas imagens que eu vou fazer agora com o Mavic 2 Pro. Bonita vista chinesa, né? É, aqui é lugar realmente paradisíaco. Ó, muito bonito.